Tá jogando, sabe? Ela é muito chatinha, ela. Agora enfrentamos o inimigo de verdade. Microfone. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Tô vendo o inimigo. Tem um avante nosso na área. Helicóptero inimigo marcado. Alvos da caçada identificados. Liberados para confronto. Inimigo aqui. Fuzil de assalto aqui. Indo pra lá. Vante aliado online. Drone bomba mobilizado. Drone bomba armado. Movimento, tô indo. Tá
Perfeito. Ai, caralho. Vante inimigo na área. Cara, aí não plano, cara. Foi pra aí. Ah, tô aqui. O treinamento. Não veio. Eu tô bem. Vai! Já pulou na água. Vante inimigo no ar. Tem um veículo aqui. Lá na frente. Cara, vazou? Olha, parece que sim. Vante aliado na área. Vai pra zona segura. Vante inimigo ativo. O tempo acabou. O contrato falhou. Eles juntaram pra pegar a caixa, né? Inimigo aqui na área. Lá na direção da caixa. Inimigo descendo na AO. Estamos detectando uma vulnerabilidade na rede inimiga. Ache as estações de transmissão e assegure a inteligência antes que seja tarde. Quem tomou aí? Tem cara atrás ainda. Mais uma ponte aqui. Ai, onde é? O cara tava lá em cima que veio. Ele caiu. Inimigo na área. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Tem reforços chegando na área. Estão atirando em mim! Eu vou arriscar lá na caixa, hein? Tem uma entrega de armamento aliada aqui. Não dá, não. Direção do barco. Vem aqui, ó. Vai de mim. Boa.
Alvo abatido! Tô contigo. Tem um aqui, ó. Seu companheiro tá de volta na luta. Em cima aqui. Vai pra zona segura agora. Desceu. Atenção, o inimigo ativou uma transmissão. Ache eles e assegure a inteligência. Eu também. Ah, ele tá mirado em mim de sniper. Me acertaram! Ai, tomei. Tomei daqui, ó. Inimigo aqui. Distraia os dados que conseguir. O tempo tá passando. Ataque de morteiro hostil na área. Transferência inimiga concluída. Não era pra isso acontecer. Reforços chegando na área. Os inimigos completaram uma transferência. Tá ouvindo alguém falar? Não. Seu colega tá remontando. Marcando sua plaquita. Vai assegurar. O inimigo reafigurou a rede. Acabou pra gente. Liquidação ativa. Os preços da estação de compra foram reduzidos. Ai, tô tomando já. Ah, fala sério. Tô indo! Vem me finalizar ainda. Indo pra lá. Manda mensagem pro Felipe. Inimigo marcado. Pegar meu kit aqui nesse cara. Abaixa! Sniper inimigo aqui! Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Tá surpresa, né? Cuidado agora. A insurgência vai acabar. Tá lá no gás, mano. Acertaram! Marcando o inimigo! Por enquanto eu tô de boa. Aqui. Cuidado, essa área tá perigosa. Tô atirando. Nossa, em mim! Pô, acabou minha bala. Seu companheiro, bom trabalho. Não chega perto não, que é 2-0. É bala. Resurgência desativada. Agora é tudo ou nada. Caixas de suprimentos reabastecidas. Recomendamos que aproveite. Seu colega está remobilizando. Muito bem. Vant inimigo ativo. Não tem nem onde cair, né? Tem nem arma. Vante inimigo no ar. Ai! Tudo de todos os lados. Tinha menos de 25 ainda de pé. Eles caíram em cima, mas a gente vai acertar as contas.
Tava marcando juntinho, gente. Chamar alguém? Tô vendo ninguém. Mandei mensagem pro Felipe. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Confira suas armas e equipamentos. Aguardamos a mobilização. Já acabou. Agora você se mobiliza para a zona de combate.
Tô indo. Vante inimigo ativo. Eu nunca sei onde é que é lá a entrada. Seu aliado foi marcado como um alvo procurado. Tem cobertura. De frente pro quê? Indo pra lá. Não vejo. Morrer? Ih, que preço. Tem um vante nosso na área. Está na zona segura. Vante inimigo na área. Nosso vante R está ativo. Armando Claymore. Tu já subiu? Ele marcada. Tô aqui em cima com ele aqui. Tem um cara aqui. Tá embaixo. Ai, tem mais um. Aham. Vamos lá, eles mobilizaram um Vanche R. Eu subi já. Tem inimigo na área. Na ponte. Dois. Interceptou a rede inimiga. Ache as estações de transmissão deles e pegue inteligência antes que derrubem a gente. Vante R hostil ativo. Vante inimigo no ar. Tem reforços chegando na área. Mais um. Vante inimigo na área. Veio.
missão aqui. Máscara de gás marcada. Dá pra eu comprar o loadout, hein? Vante inimigo ativo. Tem grana aqui. Missão de baixo calibre aqui. Gás a caminho. Aliado na área. Nossa. Esse lado aqui. Atenção, tem companheiros fora da zona segura. 25 restantes. Tô indo. Drone bomba em ação! Drone bomba pronto pra ação. Ataque aéreo aliado chegando. Embaixo do drone. Nenhuma baixa confirmada. O inimigo reassegurou a rede. Acabou pra gente. Marcando alto, reanimação. Vamos subir aí, é melhor a gente ir safe, né, não? É. Tudo pra lá. Baixinho, velho. Cara, aqui. Tudo pra lá. Movimento indo pra lá. Nosso ataque de morteiro tá a caminho. Jogando na área. Tem blindagem aqui. Mas eu atirei lá, mas eu tomei. Eu tinha que pegar os caras
tá atravessando a rua, mano. Ó, tem um aqui, ó. Movimento inimigo. Não adianta nada, pô. Derrubou um, aí os outros. Os outros. Quatro. Aprenda com essa derrota. O fracasso ensina. Por que tu não botou a trilha? Felipe, né? Chamar um amigo aqui. Se ele vai entrar. Bora. E o xarope, mano, tá tomando? Use esse momento para praticar. Seremos mobilizados em breve. Aguarde mobilização para a zona de combate. Tô vendo. Quando tá vendo o dado.
Tudo que me achar o telefone aqui. Aí eu tô vendo isso aqui, tá meio escuro. Inimigo detecta na AO. Ah, tomei. Uma coronhada. Mais dois aqui. Mais dois aqui. Seu colega tá remobilizando. Deitei um aqui. Tá, vou te pegar, pão. Vamos lá, eles mobilizaram um Vant inimigo. Vant inimigo ativo. Tem um em mim aqui, ó. Tem um aqui, ó. Bem na porta da marca. Ah, me dei porta também. É. Tá bem na entrada. Tem um lacrimogênio aqui. Não tem nada. Soldado inimigo chegando. Sem colete. Tá sem colete. Ih, tem mais dois caindo, hein. Meu companheiro tá de volta. Marcando sua plaquita. Vai assegurar. Faz um transporte logo aí, eu vou usar. Tá aí aqui mesmo que tu tá. Tá aí mesmo. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Aqui. Grupo de alvos da caçada marcado. Matem todos. Casa caminho. Vamos pra lá de novo? Vante inimigo na área. Anti-R hostil ativo. Sua equipe está dentro da zona segura. Trocação aqui, ó. Inimigo marcado. Marcando inimigos. Sem arma. Eu não vi, eu tava comprando minha arma, tava comprando. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Vante inimigo ativo. Pô, aqui, ó. Inimigo marcado. Ah, eu não consigo marcar. Ruxou. Atrás de tu, Matheus. Colete. Caralho! Por favor, deixa você morrer. Tá na água. Armando o sonar! Morreu muito. Olha lá, já. Interceptou a rede inimiga. Ache as estações de transmissão deles e pegue inteligência antes que derrube. Ele tá na água, viu? Ai. Ixi, boteco aí, ó. De olho no céu. Ei, vai, tem uns outros botecos aqui, ó. Todos os alvos da caçada eliminados. Muito bem. Thank you.
Derrubei. Pra bala! Tudo aí atrás, ó. Vai ali contigo aí, ó. Aqui, ó. Levanta, você tá bem. Peguei um aqui. Alguém comprou avante aí, mano. Inimigo descendo tá na foda aula. Aqui. Ó, oh, cai daqui atrás, ó. Aí atrás, ó. Aí atrás, ó. Pra você ver, ó. Tá free. Tem dois aqui, ó. Oi, tem um. Ataque aéreo aliado na AO. Finalizei. Vante R aliado online. Vem. Indo pra lá. Deu minha bala. Subiu ele. Ô, tinha gente pra cá, ó. Caindo aqui a dois, eu consigo pegar a dois. Tem um em cima, aqui, ó. Um em cima, tem um em cima. Plantando Claymore! Pegar ele. É melhor ir pra zona segura agora. Opa, tem aqui no, na compra aqui, ó. Pegar. Ou se eu compro um vante aqui. Tinha mais um lá, aqui dentro, aqui, aqui. Tô vendo o inimigo. Na rua, na ponte, ó. Comprei um vante. Derrubei dois aqui, derrubei dois, só mais um. Assegure as estações antes da gente perder acesso à rede. Ai, começou um, cara! Produção, marquei. Vai levantar, tá na água, tá na água. Vai não. Vai sim. Boa! Aí. Não vou aguentar. É, ele tá. Segurou a rede. Acabou pra gente. Na compra aí, ó. Aí, Rafael, tem lá. Tem outro, pô. Seu colega tá aí, Guzá. Muito bem. Ataque aéreo aliado na AO. Ah, mentira, que me finalizaram. Eu comecei a atirar nele. Chegou o outro, aí eu comecei a atirar no outro. Olha esse guarda lá de dois aqui, ó. Elimine todos. Cuidado agora. A ressurgência vai acabar. Tem um holandate aqui. Eu vou comprar um ataque. Tem um vante nosso na área. Gás se aproximando. Tem quatro fugindo aqui, ó. Vou pegar um pra mim e um. Indo pra lá. Peguei um. Vante inimigo na área. Dois. Peguei dois. Já era. Boa. Em cima. Eu já vi mais que tô levando dano. Preciso de médio calibre. Pô, é isso, mais. Avistando o inimigo. Aqui, ó. Onde, mano? Aqui, ó. Movimento inimigo avistado. Me acertaram! Inimigo descendo na área. De olho no céu. Objetivo primário. Tem. Ai, tem um de dois. Verde de cima.
Tem um gigante aqui em cima aqui, ó, da casa aqui, ó. Aí vem, ó. Quebrado, quebrado. Estão atirando aqui! Tão chão. Já era. Tem mais segundas chances. Ai, tá um tiro. Não, aproveite. Nossa, os caras tão miradados. Vamos lá, aqui. Eles mobilizaram o Chimpanzee R. Mais um. Ah, tá bom. Volte à base pro relatório. Eu esqueço dessa porra, mano. É bugado, mano. Deixa eu voltar aqui. Confiram seus equipamentos e armas. Iremos em breve. Inimigo descendo na AO. Nossa. O treinamento acabou. Hora de ver o que você aprendeu. Melhor pousar aqui. Marque um ponto de descida do seu esquadrão. Você vai guiando.
O Silão não entrou, não? De novo, o Silão não entrou não. Matou, sua mãe caiu. O Matheus não tá. Não tá jogando. Tem que puxar outro, eu acho. Alô? Eu acho que o Matheus parou, pô. Por isso que bugou tudo. Chuchu? Tô falando. Douglas? Estou falando. E aí? Caraca! Matheus tá aí ainda? Gente, vocês estão me ouvindo? Eu tô ouvindo, tô falando. Agora eu tô ouvindo. Agora eu tô... Mas o Matheus tá aí ainda? O Matheus tá aí ainda? Tá, meu eu fone tá bugado, mano. Tá. De vez em quando eu tô ouvindo. Então roda aí, pô. O jogo tá bugado, pô.
Roda aí, é tu, Zé. Rodou já? Cara, eu acho que o Matheus não tá jogando mais. Eu acho. Então exclui ele do grupo. Já falei. É o host. Já puxei de novo, mas ninguém entrou. É um ousado. Ousado? Ousado, tá ouvindo? Difícil, hein?
subterrâneo. Aguardando mobilização. Aproveite para aquecer. Soldado inimigo chegando. Muito bem, muito bem. Inimigo ativo. Ai, fiquei agarrada. Bem baixo. Quase morri. Inimigo no ar. Caixa de munição aqui. Inimigo, movimento inimigo. Vante inimigo na área. Vante R hostil no ar. Máscara de gás marcada. Vante inimigo ativo. Você está perdendo terreno. Vante inimigo no ar. Sua equipe está na zona segura. Vã
Anti-R hostil ativo. Do nada, meu irmão. Ele falou, caralho, esse cara é com dois malucos aqui. Na frente. Tem inimigo na área. Tem inimigo no caminho. Solicitando fogo! Alvo marcado! Entendido! Ataque de morteiro a caminho da marcação! Vande inimigo! Não tô vendo, não. Tem um. Estamos detectando uma vulnerabilidade na rede inimiga. Ache as estações de transmissão e assegure a inteligência antes que seja tarde. O outro marcou aqui perto do bar. Aqui na frente, virado assim. Consegue marcar, não? Eles me acertaram! Copiado. Cara aqui embaixo. Mentira que os caras me matou, mano. Pô, olha o céu. Na água aí, pra mim. Tá catando meu loot. Plantando Claymore! Voltou? Bate. Não vejo. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Sua equipe entrou na zona segura. Vante inimigo no ar. Ele tá embaixo ainda, será? O inimigo reassegurou a rede. Acabou pra gente. Melhoria de campo aliado. Alvos da caçada identificados. Elimine todos.
Inimigo descendo. Meu Deus. Objetivo primário concluído. Todos os alvos eliminados. Mina de dispersão mobilizada! Cara, tá aí ainda? Vou matar. Eu tava aqui se escondendo. Ressurgência quase acabando. Faz valer a pena. Vante inimigo na área. Fuzil de assalto aqui. Gás se movendo. Vamos ter que sair daqui, né? Você ficou entre os 25. Muito bom. Indo na reta da caixa, hein? Vai pra cara. Zona segura. Quero pular, não. Vou na água. Aqui na água comigo. Tem mais. Do outro lado, na casa. Então aqui, ó. Indo pra lá. Dois caíram. Boa noite! Fudeu, tem cara em cima aqui. Indo pra lá. Mataram o cara aqui. Não dá pra gente ficar aqui não, tem que subir, pô. Túnel aqui? Tem passagem aqui? Deixa eu ver. Eu acho melhor a gente vir por aqui mesmo. Não, não, vai dar não. Morreu. Vai morrer aí, vambora. Preciso de médico. A maior trocação aqui em cima. Tem jeito? Ah, caiu. Ah, tomei. Só tenho que pegar o ar. Menos de 25 ainda de pé. Eles caíram em cima, mas a gente vai acertar as contas. Preciso de médico. O soldado até saiu.
esse momento pra praticar. Seremos mobilizados em breve. Soldado inimigo chegando. Começa agora. Ai, tô tomando já. Marcar? Não. Vante inimigo ativo. Vante inimigo no ar. Sniper inimigo aqui. Liberado. Vamos lá, eles mobilizaram um Vante R. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Tudo bem. Jogando o seu flex! Mais dois, um de cada lado. A mira dá sim. Nossa! Vem pra cá. Entra aqui no túnel. Vou deixar os caras vir, pô. Jogando granada de distração. Gás se aproximando. Tem sua plaqueta. Vai pegar de volta. Um colega segurou sua plaqueta. Agradece depois. A equipe está dentro da zona segura. Vante inimigo na área. Fuzil de assalto aqui. Porra. Inimigo descendo na AO. Derrubei, mas tem outro aqui do meu lado. Obrigado.
aí. Peguei o sniper! Soldado inimigo chegando. Vante inimigo no ar. Não veio um ataque, não veio um... A gente interceptou a rede inimiga. Acha as estações de transmissão. Não, deles, não tinha avante, não tinha ataque. Não tinha nada. Ó, oh, tô indo pra frente, hein? Pouco a gente fica preso aqui de novo. Mais um. Dois pularam ali na frente. Ô, Vante. Solicitando reconhecimento. Drone bomba mobilizado. Drone bomba pronto. Caraca, o cara tá aqui. Chega de lançada! Tirei o colete do cara. Entraram o caixa. Marcando o inimigo. Inimigo na área. Sua equipe está na zona segura. Caixas de suprimentos marcadas. Assegure esses locais. Onde é? Tem movimentação aqui! Boa noite! Tá chegando mais um, chegando mais um. Ajuda inimigo aqui. Descendo na área, de olho no céu. Fica comigo! Cuida, só cuida. Extraia os dados que conseguir, o tempo tá passando. Lançando o Claymore! Agente da rede, você perdeu sua chance. Tem um aqui! Vante R. Liquidação ativa. Os preços da estação de compra foram reduzidos. Só faltam 25. Continuem assim. Mudou onde? Tô indo.
Na cabeça. Casa caminho. Vem subindo aí, eu acho. Sua equipe tá dentro da zona segura. Tô indo. Inimigo aqui. Movimento inimigo. Esquece isso. Inimigo. A liquidação acabou. Ajustando os preços. Movimento na área. Tô aqui. Bloqueando aqui. Soldado inimigo chegando. Indo pra lá. Preciso de médio calibre. Ameaças na área. Tô indo. Acabou minha bala. A resistência já era. Tem mais segundas chances. Nossa, cara. Caixas de suprimentos reabastecidas. Recomendamos que aproveite. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Uai, Vante inimigo ativo. Tem munição aí, Rafael? Drone bomba em ação! Aqui, aqui mais que tem um pouco. Drone bomba armado. É melhor ir pra tu zona. Tu tá com drone agora. Bomba? Ela ainda tá muito longe. Inimigo descendo na AO. Nenhuma baixa confirmada. O contrato falhou. Objetivo perdido. Vá para o alvo agora. O tempo tá acabando. Colete. Na área. Nice. Tá por cima da gente. Tem um no chão. Acabe. Você tá entre os 10 melhores. Comprar ainda. Ah, aqui. Comprar o outro ainda. Soldado inimigo chegando. Você tá entre os 5 melhores. Bom trabalho. Gás se aproximando. Aí vai ter gente, com certeza. Cuidado pra ele não levantar, hein? Tira! Caraca! Caraca! Aproximado. Boa, bala acabou, bala aqui. Inimigo derrubado! Ah, já tinha outro mirado em mim também.
Aqueça enquanto puder. Seremos mobilizados em breve. Eu também tô. Acabar essa partida, eu vou zarpar. Tô levando tiro aqui. Te acertaram. Zona de combate. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Mas só defina um ponto de descida pro seu esquadrão, soldado. Ataque de morteiro aliado a caminho. Começou a bagunça. É? Só uma bagunça. Marcando o inimigo. Vant R aliado na área. Chegando na área. Ah, pô, caí na água, mané. O boneco. Pô, fala sério. Vant R hostil ativo. Sua equipe entrou na zona segura. Você vai ficar bem. Foi só um arranhão.
Movimento. Acabou minha bala, acabou minha bala. Aprenda com essa derrota. Eita. Calma, eu tô contigo. Roda mais uma. Minha bala bem na hora. Confiram seus equipamentos e armas. Iremos em breve. Inimigo descendo na área. Soldado inimigo chegando. Chega de treinamento. Agora enfrentamos o inimigo de verdade. Marca aí. Elimine alvos para trazer eles mais rápido. Certo, soldado. Marque um ponto de descida pro seu esquadrão. Contrato de caça. Movimenta. Tô vendo o inimigo. Alvos da caçada marcado. Matem todos. Vante inimigo ativo. Drone bomba mobilizado. Drone bomba pronto para ação. Tem efeito no alvo. Mudei um. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Todos os alvos da caçada eliminados. Tem um aqui, ó. Aham, ele subiu pela corretinha. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Ah.
Aqui, ó. Tô vendo um inimigo. Seu aliado foi designado como um alvo procurado. Dê o máximo de cobertura possível. Tem um. O contrato de procurado falhou. Seu aliado foi INA. Cuidado, essa área tá perigosa. Inimigo ferido. Tem reforços chegando na área. Filha da... Tem outro e o outro chegou e matou. Ai, lá em cima. Soldado outro inimigo time, chegando. Ataque aéreo aliado chegando. Vou dar um ataque lá. Tô vendo um aqui. Anti-R hostil no ar. Um no bar. Dois. Caraca! Tem munição aqui. Ó, oh, tô indo aqui no posto, hein. Uma vulnerabilidade na rede inimiga. Ache as estações de transmissão e assegure a inteligência antes que seja tarde. Você protegeu seu aliado. Contrato concluído. Contrato de procurado aceito. Se prepare para o confronto. Há 24 inimigos ativos. Mate todos. Avante inimigo no ar. Marcando cartuchos de escopeta. Tem cara aqui em cima, hein? Indo pra lá! Tô vendo um aqui! Tem cara lá no barco ainda também. Aproximando.
Bom trabalho em evitar o inimigo. Contrato concluído. Mina de distração ativa! Solicitando voo de reconhecimento. Ainda tem gente da sua equipe fora da zona segura. Olha os caras lá na conta. Inimigo descendo na AO. Aqui, ó. Saindo aqui, ó. Dois aqui, ó. Dois aqui atrás. Inimigo marcado. Se a gente for ali, dá pra comprar caixa. Tem mais cara ali, não? Acabou pra gente. Tem grana aqui. Comprar não? Vou. Ai, tô tomando. Lá de cima. Caralho. Lá da cordinha. Opa, lá. É que eu pensei que fosse lá no outro barco, depois que eu vi que era nesse. Tem reforços chegando na área. Marcando o inimigo. Tá lá ainda, hein? Ressurgência quase acabando. Faz valer a pena. Ó, oh, passou ali, ó. Indo pra lá. Inimigo marcado. Ai, já tá me tecando já. Base pro relatório. Tem um aqui.